Devíamos começar precisamente aí, colocavam as berlengas, iam começar pelas berlengas, dar a noção da arriba e depois então explicar-se que esta é uma conjuntura paisagística atual e que há 150 milhões de anos no Jurássico Superior era um a paisagem costa, era diferente. Ambiente de costa, mas não da riba, não é? Ambiente sim, de costa, mas de delta. Uma coisa relativamente costeira, portanto, de alguma maneira, sendo de qualquer das maneiras, nunca tão costeiro como isto aqui agora, não é? Durante a recolha de imagens para um videograma educativo sobre os vestígios fósseis de dinossauros em Portugal, ocorreu uma importante descoberta científica numa arriba costeira da Praia da Areia Branca, no concelho da Lourinhã. Um dos aspectos que se podem ver nestas arribas de toda esta região da Lourinhã é a existência de corpos sedimentares que desaparecem lateralmente e que é típico de ambientes de deposição continentais ou em ambientes de transição. Enquanto um dos investigadores, Mário Caixão, apresentava elementos geológicos que caracterizam a região da Lourinhã, o investigador Carlos Marques da Silva observava as arribas quando descobriu algo que poderia passar despercebido a um observador comum. A cerca de 4 metros acima do nível da praia, em sedimentos datados do Jurássico Superior, isto é, com cerca de 150 milhões de anos, era visível um conjunto exposto de 5 vértebras caudais de dinossauro. São enormes. Não, isto é muito grande para o pessoal levantar. E estão partidos. Não, para cá até nem estão muitos. Não, para já eu vi se tinha. Ah, tens aqui outros. Da não, tens, olha, tens ali mais. Tens aqui material, tens mais costelas aqui associadas. Nada. Tens aqui pedras. Outro, tens costela também. Nada em pedras, não. Neste caso, esta parece só se a gente viesse cá amanhã, pá. Eu não sei, pá. Isto, realmente a gente já não tem tempo para levantar isto. No caso, vi que, bom, se pode fazer hoje para já para já, é tapar isto o máximo possível. Sendo necessário um buracão, material pá. Adequado ao levantamento das vértebras e dado o avançado da hora, esta intervenção foi programada isso vai tudo para cair. Sim, isso vai tudo cair. Hoje para amanhã, está para iniciar. A situação periclitante em que o material se encontra, pois determina uma situação intervenção de emergência. Intervenção rápida, sim, uma situação de emergência. De maneira a salvaguardar aquele material que está em maior perigo de derrocada e depois, eventualmente, numa situação mais calma, tentar recuperar o restante material. Se a continuação do material eventualmente possa existir ou não. Exato. Portanto, temos aqui um conjunto em conexão anatómica de 8 vértebras visíveis. Avizinha-se realmente nesta região uma possível continuação, talvez mesmo ali, ainda é preciso confirmar. Existem os prolongamentos das apófises das vértebras, encontram-se para dentro da arriba, o que põe alguns problemas, ou bastantes problemas técnicos, para a remoção deste conjunto. As vértebras estão em relativamente bom estado, elas terão que ser observadas em mais detalhe, mas aparentemente estão em bom estado. As apófises estão algo fragmentadas de origem, o que traz vários problemas para a remoção, mas vamos tentar recolher com o máximo de informação possível. Sim.
com todos os cuidados necessários, as vértebras em risco e todos os materiais fósseis associados foram sendo postos a descoberto, inventariados e retirados do local. Sólidos conhecimentos científicos na área da paleontologia e da estratigrafia são fundamentais na escolha de métodos adequados em trabalhos de investigação desta natureza. Uma intervenção deste tipo deve, pois, ser sempre conduzida por especialistas de forma a que não se percam ou destruam vestígios fósseis. A posição das vértebras e das estruturas fósseis associadas e o seu bom estado de conservação demonstram que a porção caudal do esqueleto praticamente não terá sofrido movimentação ou transporte após a morte do animal. Por outro lado, as observações de campo parecem indicar que o esqueleto dinossauro, caso esteja completo, estará orientado obliquamente no sentido do interior da arriba. As condições de fossilização poderão ter permitido a conservação em bom estado do resto do esqueleto. Caso estas expectativas se concretizem, este poderá vir a ser um dos mais importantes achados de esqueletos fósseis de dinossauros em Portugal. Já está, não precisas fazer mais, já está. O pessoal compra um fia. Exato, e isso vai ao sítio, pronto. Ok, estás cansado, leva este, eu levo o outro. Obrigado. Ela, agora não está a fazer. As vértebras expostas, as maiores com cerca de 20 cm de comprimento máximo, terão pertencido a um dinossauro saurópode, um animal herbívoro, quadrúpede e de grandes dimensões. Pode usar o plástico todo, não há mais vértebras. O material resultante deste trabalho de campo foi levado para a Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa. As peças recolhidas poderão, desta forma, estar acessíveis para estudo a toda a comunidade científica. Bom, e são agora cerca de 6 horas e 25 minutos. E 6 horas, sensivelmente, ou aproximadamente, depois de termos iniciado esta nossa intervenção, damos por concluída esta ação de emergência, esta recuperação de emergência do dinossauro da Areia Branca. Deu-nos uma média de cerca de 1 hora por vértebra. Eu peço imensa desculpa, mas estou literalmente sem fôlego. E temos neste momento o material empacotado, registado em vídeo e em foto,
o corte geológico foi realizado. Portanto, estamos em condições, como disse há pouco, de dar por terminada esta nossa intervenção freeze de emergência e motivada única e exclusivamente pela situação periclitante, como puderam ver nas imagens que recolhemos ontem, pela situação periclitante em que estas vértebras, em que este material, estas vértebras caudais de um saurópode, se encontravam ali assim à beira da arriba. O que queremos ressalvar é, mais uma vez, a importância desta região da Lourinhã no que se trata a testemunhos de dinossauros e não só. Um registro paleontológico muito rico, que está sempre a ser posto em evidência, como mais uma vez ficou testemunhado, que obriga a esforços pontuais ou mais ou menos importantes da parte de instituições que têm como missão, e que nós assumimos essa missão, proteger e salvaguardar o nosso património paleontológico. E, como tal, este poderá ser uma das regiões do país onde o património paleontológico deverá ser devidamente protegido, devidamente salvaguardado e legislado. Uma descoberta surpreendente acaba de enriquecer o Parque Jurássico Português. Uma equipa de investigadores do Centro de Geologia da Universidade de Lisboa descobriu parte das vértebras caudais de um dinossauro. São 10 vértebras em ótimo estado de conservação de um saurópode, cujo esqueleto integral deverá ter 7 metros de comprimento e 4 de altura. Para não variar, as ossadas apareceram na Lourinhã, na praia da Areia Branca. A descoberta ficou gravada num vídeo realizado por uma equipa do Ministério da Educação. Boa tarde, está mais um importante passo para o Jurássico Nacional. Uma equipa de investigadores do Centro de Geologia da Universidade de Lisboa acaba de descobrir parte das vértebras caudais de um dinossauro. Estás, Mário Cachão. Boa tarde. Boa tarde. Considera que esta é a maior descoberta do género em Portugal? Não, efetivamente. Já na região da Lourinhã se fizeram descobertas de índole parecida. A questão que se põe é quando se encontra só um dinossauro, só está em causa os restos de um dinossauro. Na região da Lourinhã já não é só um, o que está em causa é toda uma paleocomunidade de dinossauros, o que nos permite abordar questões muito mais importantes e poder colocar a Lourinhã num plano de grande relevância, mesmo a nível mundial. Este é descoberto totalmente ao acaso. Vocês não faziam ideia que pudesse estar ali? Não fazíamos qualquer ideia, embora, na realidade, o meu colega, a quem se deve efetivamente a descoberta, o meu colega Carlos Marques da Silva, ele estava na pista de pista. Marques da Silva, um dos autores da descoberta, está comigo neste 24 horas. Boa noite. O que é que ainda há por descobrir na Lourinhã? Bom, a Lourinhã é um mundo jurássico. Na Lourinhã, não me atrevo a dizer que esteja tudo por descobrir, porque já foram feitas descobertas extraordinárias e que vieram a lume até bastante recentemente, mas ainda há muita, muita coisa para descobrir. Não apenas na região da Lourinhã, eu gostava de frisar isso, e pronto, a Lourinhã, de facto, neste aspecto é um local extraordinário, mas por todo o Portugal, da faixa litoral oeste, desde Cabo Espichel a sul, com as suas pegadas, até à região de Pombal, Torres Vedras, Bombarral, enfim, são todas zonas, de facto, bastante, bastante ricas. A Lourinhã em particular, porque tem as arribas, e as arribas são um local extremamente propício para se encontrarem fósseis, e neste caso os fósseis dos dinossauros. Como seria Portugal há 150 milhões de anos? Bom, naquela zona em particular da Lourinhã, porque é a zona em que há registro do que se passou nessa altura, portanto nós sem registro geológico, sem rochas e sem fósseis desses tempos não nos conseguimos, digamos, pronunciar sobre como seria esse mundo. Mas, particularmente na zona da Lourinhã, o mundo jurássico português seria bastante diferente, completamente diferente daquele que nós estamos habituados hoje em dia. Para começar, o mar, na altura, estaria localizado não a oeste da Lourinhã, como hoje em dia, mas a este da Lourinhã. Portanto, um braço de mar, digamos assim, é que corresponde hoje em dia à bacia lusitânica, que se estenderia desde, sensivelmente, enfim, da Lourinhã a oeste, até Tomar, por exemplo, a este e um pouco mais para o norte, digamos assim. Portanto, teríamos que imaginar aquela região com o mar no lado oposto, sem arriba, e dominada por ambientes precisamente de transição entre um ambiente continental, onde viviam os dinossauros, e ambientes marinhos, onde viveriam outros organismos
que não os dinossauros, porque os dinossauros eram organismos terrestres. Por exemplo, neste momento já há legislação para os achados ligados já, à paleontologia? Já, ainda que muito insuficiente, há pelo menos uma legislação que protege aquelas ocorrências que se podem considerar monumento natural. Só que a classificação de monumento natural ainda está muito lenta em Portugal. Só agora é que começamos realmente a olhar para esse assunto. Esta legislação tem meia dúzia de anos. Agora, não há nenhuma legislação em Portugal que proteja os achados. Qualquer pessoa acha o que puder, leva para onde quiser, qualquer estrangeiro pode chegar aqui e fazer uma escavação, leva. Qualquer pessoa pode chegar a um sítio onde haja jazidas fósseis muito importantes ou outras jazidas e não há nenhuma legislação que proteja e que regulamente, como há, por exemplo, para as obras de artes, para os achados arqueológicos, arqueológicos, exatamente. Essa, não. Assim estão, mas está-se a pensar, está-se a... Há um grupo de trabalho a discutir esse assunto e vai oportunamente oferecer, digamos assim, a quem de direito, ou à Assembleia da República, por exemplo, ou aos governantes, vai oferecer algumas propostas de elementos que devam ser considerados numa legislação que urge ser aprovada. Há cerca de um mês, como vocês sabem, foi referido, tropeçamos no que pode ser um desses potenciais elementos de grande valor museológico nos estudos de dinossauros. Me referir ao que nós batizámos dinossauro da Praia da Areia Branca. Como tinha o professor Galopino Carvalho referido no princípio das sessões de trabalho, nós, entretanto, neste breve intervalo de tempo, enfim, neste mês, ou nem isso que me dei entre a descoberta e este acontecimento, e este evento, nós preparámos, eu e o meu colega Carlos Marques da Silva, preparámos um documento, que chamámos um projeto de intervenção paleontológica, enfim, à falta de melhor termo, um documento que nós gostaríamos de aproveitar a presença da Sra. Ministra do Ambiente para lhe entregar